Com o tema Ciência e Tecnologia para o Desenvolvimento Social, a 11ª Semana Nacional de Ciência e Tecnologia chegou ao Jardim Botânico do Rio de Janeiro, que promoveu, nos dias 16 a 18 de outubro, uma exposição com algumas das mais de 1.000 instituições científicas e educativas ligadas ao evento. Aproveitando a semana para divulgar suas atividades às novas gerações de brasileirinhos e brasileirinhas, e especialmente para instruí-los sobre a necessidade de se preservar a integridade física das plantas, o Laboratório de Fitossanidade do Jardim reservou um espaço no evento para essas questões, completo com espécies empalhadas de abelhas e um formigueiro artificial em perfeito funcionamento. O Laboratório de Fitossanidade do Jardim Botânico, ele existe há 10 anos. Foi criado com o objetivo principal de tratar da saúde, principalmente das árvores, né, que são muito antigas, estava tendo muitos problemas fitossanitários, perdendo muitos exemplares. E nós começamos no laboratório a pesquisar os maiores problemas, as maiores causas, né, de perda de planta. E nós fazemos o levantamento dos problemas árvore a árvore. Escrevemos e depois levamos o material para o laboratório, identificamos e prescrevemos o tratamento que a gente faz junto com a equipe de campo do Jardim Botânico. Nosso trabalho de rotina aqui no Laboratório de Fitossanidade do Jardim Botânico é observar as plantas, fazer um monitoramento dessas plantas para saber quais são os problemas que estão ocorrendo. Então tem toda a parte de campo, que a gente vai ao campo toda semana. Todas as árvores e os arbustos, todas as plantas do Jardim Botânico estão em mapas e numeradas. Cada semana a gente escolhe uma quantidade de canteiros para percorrer e observamos cada vegetal. E aí, se nós encontramos alguma coisa diferente ou está murchando, ou está com algum inseto atacando a casca, o tronco, os galhos, nós ou fazemos o diagnóstico no campo mesmo, ou então trazemos o material, ou uma folha, um galho, para o laboratório para continuar o diagnóstico aqui. Essa árvore, então, ela está sendo atacada por insetos sugadores, principalmente as folhas. E esses insetos sugadores, eles eliminam uma seiva adocicada, que em cima dessa seiva, esse fungo aqui, empretecido, se desenvolve. E isso prejudica a planta porque diminui a capacidade dela de fazer fotossíntese. Essa seria a última parte do processo, que é o tratamento em si. Na realidade, depois de levar as folhas afetadas para o laboratório, fazer a identificação dos insetos, nós decidimos que o ideal seria aplicar uma mistura de extratos vegetais com propriedade inseticida. O aplicador vem ao campo com essa roupa, que chama de EPI, Equipamento de Proteção Individual, porque mesmo sendo um inseticida natural, esse inseticida, devido à pulverização, vai cair na roupa dele, no rosto, nos olhos, vai impregnar a roupa. Então ele não pode passar o dia inteiro com esse cheiro, aspirando esses produtos, mesmo sendo natural. Então, aqui um formigueiro, tudo de um salveiro só, porque não pode misturar, porque senão dá problema. Aqui dentro são o jardim de fungo, que a gente chama, ou seja, quando a gente vê uma formiga saúva cortando as folhas, né, carregando as folhinhas dela em fileira, ela carrega a folha para dentro do salveiro para cultivar o fungo, que ela não come a folha, mas come o fungo. Então essas estruturas aqui são jardins de fungo que ela cuida, tem os grandes, que são os alados, as futuras rainhas, os futuros reis, que são chamadas princesas, né? No salveiro são chamadas também de tanajura, a fêmea, e bitu, o macho.
São ninhos que é ninhos de abelha sem ferrão. A abelha manda a saia, esse ninho aqui grande, e aqui seria onde ela coloca o mel, os potes de mel. Aqui no Jardim Botânico a gente tem mais ou menos aproximadamente umas 10 espécies dessas abelhas nativas vivendo aqui. E aqui seriam as abelhas apis, as abelhas do mel conhecidas, já foi trazida para o Brasil há mais de 200 anos. E ultimamente ela é bem mais agressiva porque há 50 anos trouxeram alguns exemplares da África que eram muito mais agressivos, muito mais produtivos também e acabaram se, entre aspas, misturando com as nossas e criando agora todas as nossas são mais agressivas, mas mais produtivas e mais resistentes às doenças, né?